buscar. Eu vou revestir a superfície polida. Mas não é tão simples assim. Conservaço. Disseram que a perfuratriz não havia funcionado. Mas não fui eu que fiz isso. O quê? Como não foi você? Eu? Impossível. O buraco é muito maior do que a broca. Não parece um buraco de broca. Parece que foi derretido. Está certo, Jorge. Saia daqui. Muito tempo. E o que são? Seja o que for, se decompõe rapidamente. É um trabalho para você. Sim. Bárbara, ligue para o Instituto e diga a Klein. Não há mais tempo. Diga apenas que se preparem para o maior trabalho que já fizeram. Meu Deus, que cheiro horrível. Parece peixe podre. Ou gafanhotos. Não devemos esperar. Eles se decompõem muito depressa.